Bem-vindo ao DocTools, um canal de avaliação e reviews de ferramentas e equipamentos. Hoje, trouxe aqui para vocês um jogo de ferramentas Stanley, composto por 6 peças. Uma chave ajustável, martelo, unha, uma chave Phillips número 2, chave fenda, um alicate e uma trena. Jogo completo de ferramentas por menos de R$100. Vou tentar explicar para vocês por que esse jogo é imperdível, seja você um iniciante ou alguém com uma caixa de ferramentas mais elaborada, seja você homem, mulher ou alguém que queira ter um básico de ferramentas qualidade na sua casa. A companhia Stanley Black & Decker, desde 2010, se consolidou como a maior companhia de ferramentas e armazenamentos do mundo. São 175 anos de criação, transformação e inovação. Conta com mais de 40 marcas. Hoje, se você for cotar apenas um martelo no Mercado Livre ou no comércio em geral, provavelmente ele vai ter uma qualidade igual ou inferior e um preço maior que o kit todo que eu vou te mostrar hoje. Essas ferramentas são do final da década de 90, um período em que a Stanley não havia transferido boa parte de suas ferramentas para a China. Quer dizer, essas ferramentas são de produção inteiramente made in USA. São ferramentas com um nível de acabamento e construção superior. Uma qualidade dificilmente encontrada de modo geral nas ferramentas produzidas hoje. 6 ferramentas básicas, com cuidado na produção e qualidade. Difícil apontar uma única ferramenta que seja destaque. Esse martelo é de 23 mm, 13 onças, um peso de 530 gramas. Você pode ver a qualidade do acabamento, da apreensão da madeira através das suas cunhas de aço e o cabo Stanley com mais de 20 anos intacto, contendo ainda todas as instruções de segurança. Uma ferramenta que vale a pena. A chave ajustável, também com 8 polegadas, 226 gramas, não traz inovação, mas sim qualidade de acabamento e construção. Os mordentes têm um acabamento espelhado, gravação em laser milimétrica em polegadas, um sistema sólido de ajuste, um exemplar do melhor acabamento Stanley, 200 milímetros, uma ferramenta realmente diferenciada. Vou deixar linkado para vocês também um vídeo exclusivo sobre chaves ajustáveis. Tradicionais ou com inovação dos últimos tempos, mantém a versatilidade criada no começo do século XIX. O alicate Stanley de 8 polegadas, cabos vermelhos, é simplesmente colecionável. Esses alicates mostram um refinamento de acabamento e construção. Forja, vem solto desde o início, com mordentes e arestas de corte impecáveis. Veio com alguns pontos de oxidação, nada que comprometa o uso da ferramenta. Boa empunhadura com um cabo de vinil, mordentes com dentes paralelos e uma secção aqui inferior que pode ser utilizada para puxar passa-cabos. O pivô não é de alta alavancagem, mas é uma ferramenta básica de construção sólida. A trena, bastante leve, conta com 3 metros, tanto no sistema milimetrado quanto em polegadas, com gravação apenas uma das faces, um bom sistema de molas.
São apenas 95 gramas. As chaves de aperto, fenda e fenda cruzada Phillips número 2 trazem no cabo as inscrições Made in USA, um acabamento cromado que mostra alguns pontos de oxidação, principalmente na chave de fenda. A chave de fenda conta com um acabamento, deixa eu mostrar aqui para vocês, estriado da fenda. A Phillips conta com alguns pontos de oxidação. E vieram encontrar, depois de mais de 25 anos, uma chave do início dos anos 90. Uma chave de fenda que me acompanha até hoje. Mesma construção, mesma qualidade Stanley. Vou deixar o link completo para o jogo Stanley disponível no Soluções e Ferramentas. Esse kit está com preço sensacional. Lógico, eu não tenho como prever qual o tamanho dos estoques. Garanto para você, a qualidade dessas ferramentas vale o investimento. Era essa a dica que eu queria trazer hoje para vocês. Toda a qualidade Stanley por um preço competitivo, que vai suprir as necessidades básicas de qualquer pessoa para manutenção doméstica. O início de uma caixa de ferramentas de qualidade, com preço econômico, ou complemento de ferramentas simplesmente icônicas do final dos anos 90. Qualidade Stanley, fabricação Made in USA. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe um like. Inscreva-se no canal do Octools. Junte-se a nós. Grande abraço.